No mundo, durante toda a história da humanidade, existem lugares que guardam histórias de pessoas e objetos com poderes sobrenaturais. Pessoas e objetos que são capazes de operar milagres. Fé ou curiosidade levam milhares de pessoas a procurarem os lugares sagrados. Pirapora do Bom Jesus foi fundada em 6 de agosto de 1730. Tornou-se distrito com a denominação de Pirapora em 17 de agosto de 1892, em terras de Santana de Parnaíba. Em 30 de novembro de 1944, sua denominação foi alterada para Pirapora do Bom Jesus e apenas em 18 de fevereiro de 1559 foi elevada a município autônomo. Situa-se na região oeste da Grande São Paulo, a 54 quilômetros da Praça da Sé, com uma população aproximada de 15 mil habitantes e 99 quilômetros quadrados de extensão territorial, com um clima tropical e a 668 metros acima do nível do mar, às margens do rio Tietê. A história do município de Pirapora do Bom Jesus teve início em 1725, quando pescadores encontraram a imagem do Senhor Bom Jesus apoiada numa pedra, às margens do rio Tietê. Logo após ter sido encontrada, a imagem foi colocada num paiol de milho, local onde aconteceu o primeiro milagre. O paiol pegou fogo e foi destruído, sendo que apenas o milho e a imagem entalhada em madeira não foram atingidos pelas chamas. Após o ocorrido, a imagem ganhou um altar doméstico, onde permaneceu por pouco tempo, já que deveria ser levada para Santana de Parnaíba, pois Pirapora era apenas uma sesmaria pertencente ao distrito parnaibano. No caminho, aconteceu o segundo milagre. No quilômetro 47 da Estrada dos Romeiros, o carro de boi que levava a imagem parou e não queria continuar o percurso. Foi quando um surdo e mudo disse que a imagem deveria voltar para Pirapora, lugar onde o Senhor Bom Jesus queria ficar. Para tanto, em 1927 foi construída a primeira capela ao padroeiro da cidade. No local onde aconteceram os fatos, foi erguida uma capela e essa notícia se espalhou rapidamente. Iniciaram-se assim as primeiras romarias, com os devotos cumprindo suas promessas e banhando-se nas águas milagrosas do beco do Rio Santo. Desde então, a cidade vem recebendo um grande número de romeiros, tanto em datas religiosas quanto nos finais de semana, tornando-se um dos principais polos de atração de romeiros do estado de São Paulo, bem como do país. A cidade dispõe de importantes e históricos pontos turísticos, como Portal dos Romeiros, maior monumento dedicado à fé, como forma de homenagear os romeiros que visitam Pirapora. Construído com pedras rústicas, suas paredes apresentam painéis de alto relevo que retratam as passagens da letra da música que se tornou o hino dos romeiros, Romaria, de Renato Teixeira. A estátua do Bom Jesus, com 3,5 metros de altura, olhando para o romeiro, transmite todo o amor de Cristo por seus filhos. Tanto a imagem quanto as demais estátuas do portal foram esculpidas pelo artista Murilo Sá Toledo. Existe uma gruta destinada a Nossa Senhora Aparecida, onde sua imagem toda iluminada se encontra em um belo nicho, adornado com requinte, onde se pode ouvir, através de som ambiente, a música Romaria. Para homenagear a Mãe de Jesus, foi esculpido pelo mesmo artista a imagem de Nossa Senhora Mãe dos Fiéis, que apresenta 13 adornos das imagens mundiais de Maria. Do portal pode-se avistar o Largo da Matriz, a Praça do Encontro, entre outras paisagens. Santuário do Senhor Bom Jesus. O santuário localizado no Largo da Matriz é um monumento datado de 1793. Sua arquitetura em estilo jesuítico europeu abriga valiosas imagens, vitrais, afrescos, além da sagrada imagem do Senhor Bom Jesus. Na fachada do santuário se encontram duas belas estátuas, de São Pedro e São Paulo,
e 2 bicas de água potável, saindo da boca de máscaras de figuras mitológicas. Os vitrais, datados de 1950, retratam a história do encontro da imagem do padroeiro. Diariamente são celebradas missas e em fins de semana a maior variedade de horários devido às romarias. Seminário Premonstratense, construído arquitetonicamente em estilo colonial português, datado de 1896, o monumento é um marco histórico e cultural. Após encerrar suas atividades em 1973, o seminário passou a funcionar como residência dos cônegos, que administram o santuário e dispondo o museu, a capela, a gruta e o jardim para visitação em dias determinados. O muro, que entorna o edifício, apresenta pinturas confeccionadas por artistas locais que narram a história da cidade. Museu do Seminário. Desde os primeiros anos da chegada dos sacerdotes, um dos padres havia organizado uma pequena coleção de moedas, peças antigas e objetos religiosos. Aos poucos, a coleção foi aumentando e recebeu o título de Museu Interno da Casa, contendo até mesmo entre suas peças animais empalhados pelos próprios religiosos. O acervo do museu foi organizado em 1971, por ocasião dos 850 anos de fundação da Ordem Premonstratense. É composto por objetos da Primeira Guerra Mundial, coleção de moedas, móveis esculpidos pelo irmão José, coleção de selos e de medalhas, peças antigas e de múltiplas utilidades, animais empalhados, armários primitivos, objetos do antigo laboratório de química e física do seminário, livros antigos, exposição de fotos antigas, assim como documentos, relatórios e registros de alunos que lá estudaram. Também encontramos uma cripta onde são depositados os ossários dos cônegos falecidos. Cruz do Século. Construída no início do século XX, a Cruz do Século é uma grande protetora de Pirapora e, após 100 anos, a antiga cruz foi totalmente estruturada e iluminada. A visita à cruz garante aos turistas uma visão panorâmica da cidade. Fonte dos Milagres. Instalada na Praça do Encontro, a Fonte dos Milagres simboliza as inúmeras graças alcançadas pelos fiéis que visitam Pirapora durante todo o ano. Próximo ao local está o mural com a pintura da cena que simboliza o encontro da imagem do padroeiro. No local são realizadas missas campais pela Igreja Católica. Romarias. Vale ressaltar que a Romaria de Pirapora do Bom Jesus é a segunda maior do país, perdendo apenas para a de Aparecida, popularmente conhecida como Aparecida do Norte, em número de romeiros. No mês de abril, acontece a Romaria Bom Jesus, que reúne devotos que se dirigem ao Santuário do Bom Jesus para pedir a proteção à lavoura e agradecer pelas graças recebidas. São milhares de pessoas a cavalo, a pé, em carroças, bicicletas, carros, motos que chegam para homenagear e reverenciar Bom Jesus em mais uma festividade paulista de cunho religioso. Então, sonhadores e sonhadoras, vocês já conheciam ou já tinham ouvido falar de Pirapora do Bom Jesus? Se você conhece outros lugares chamados de lugares sagrados e queira deixar aqui nos comentários como fonte de pesquisa para próximos vídeos, nós agradecemos a sua colaboração. Um obrigado a todos por assistirem os nossos vídeos, por darem o seu apoio ao nosso canal e até o próximo vídeo.